Aquilo que vamos fazer neste vídeo é começar a trabalhar a subtração com números decimais. E vamos começar devagar e de forma simples, e vão ver que pouco a pouco vão conseguindo fazer isto cada vez mais depressa e conseguindo resolver situações cada vez mais complicadas. Então vamos dizer que temos 3 décimas menos 2 décimas. Isto vai ser igual a quanto? Existem várias formas de pensarmos esta subtração, e a primeira coisa que sugiro que façam é parar o vídeo e tentar resolver isto sozinhos. Vamos então avançar juntos. Podemos pensar neste primeiro número, 0,3 ou 3 décimas, como isso mesmo, 3 décimas. 3 décimas. E a isto vamos retirar 0,2, 2 décimas. 2 décimas. Então, com quanto é que vamos ficar? Se temos 3 de uma coisa e retiramos 2 dessa mesma coisa, ficamos com 1 dessas coisas, ou seja, uma décima. Vamos ficar com uma décima. E podemos visualizar o que aqui escrevemos. Vamos colocar aqui esta representação do todo, e este todo está dividido em décimos, e veem que já temos aqui 3 desses décimos pintados, representando estas 3 décimas de onde parte a nossa subtração. E a estas 3 décimas queremos retirar 2 décimas. Queremos retirar uma décima e outra décima. Queremos retirar 2 décimas. E das 3 décimas que tínhamos aqui representadas inicialmente, quantas ficaram? Bem, sobrou-nos apenas uma barra verde. Ficamos apenas com 1 décimo deste todo, ou seja, ficamos apenas com uma décima. Temos apenas a representação correspondente a uma décima. Este foi o único décimo dos 3 décimos que estavam pintados a verde que sobrou ao retirarmos 2 desses décimos. E, portanto, concluímos que ao retirar de 3 décimas 2 décimas, ficamos apenas com uma décima. Ou, escrevendo desta forma, o que estamos a dizer é que 3 décimas menos 2 décimas é igual a uma décima. E agora, partindo do que vimos aqui, vamos ver outras situações. Vamos agora dizer que de 1,5 queremos retirar 0,7. Ou, lido de outra forma, de 1 unidade e 5 décimas, queremos retirar 7 décimas. Parem o vídeo mais uma vez e vejam se conseguem calcular isto sozinhos. Bem, mais uma vez, existe mais do que uma maneira de pensarmos isto. Uma possibilidade poderá ser pensar neste 1,5 como sendo 1 de 1 unidade mais 0,5. Estas 5 décimas que aqui temos, 1 unidade mais 5 décimas. E a isto queremos retirar as 7 décimas. E de que forma é que reescrever isto desta forma nos pode ajudar? Bem, uma possibilidade é continuarmos a pensar em tudo isto como décimas. E uma unidade corresponde a quantas décimas? Uma unidade corresponde a 10 décimas. 10 décimas. Mais estas 5 décimas que aqui temos, mais 5 décimas, mais 5 décimas, às quais queremos subtrair 7 décimas, menos 7 décimas, menos 7 décimas. E se temos 10 décimas mais 5 décimas, isto é o mesmo que termos 15 décimas. 15 décimas. Claro que alguns de vocês poderiam ter olhado para aqui, 1,5, uma unidade e 5 décimas, e pensar imediatamente que isto corresponde a 15 décimas. E a estas 15 décimas queremos retirar 7 décimas, menos 7 décimas. E agora o que temos é 15 de alguma coisa, menos 7 dessa mesma coisa. Vamos ficar com 8. Isto vai ser igual a 8 décimas. É igual a 8 décimas. E aquilo que fizemos foi olhar para aqui e pensar em tudo o que aqui temos em termos de décimas. Uma vez que uma unidade e 5 décimas corresponde a 15 décimas, corresponde a 15 décimas, e depois a estas 15 décimas queremos subtrair estas 7 décimas. Foi o que fizemos aqui, 15 décimas menos 7 décimas. O que nos levou a concluir que isto é igual a 8 décimas, ou, reescrito desta forma, é igual a 0,8,
8 décimas. Mas, como vos disse, esta não é a única maneira possível para pensarmos esta subtração. Vamos voltar a pensar no que tínhamos aqui. Tínhamos aqui 1 mais 0,5 e a isto queríamos subtrair 0,7. E olhando para aqui, poderão pensar que, bem, eu consigo de 1 subtrair 0,7. Consigo calcular 1 menos 0,7. E depois de calcular isto, tenho ainda de adicionar estes 0,5, estas 5 décimas que aqui tenho. Vou adicionar 0,5. E 1 menos 0,7, 1 menos 0,7 é igual a quanto? 1 corresponde a 10 décimas. E se a 10 décimas retirarmos 7 décimas, sobram-nos 3 décimas. Então, isto vai ser igual a 0,3, 3 décimas, às quais temos ainda de adicionar as 5 décimas, o que, mais uma vez, terá de ser igual e é igual a 8 décimas. 3 décimas mais 5 décimas é igual a 8 décimas. E existem ainda outras formas de pensarmos nesta subtração. Vamos agora, por exemplo, pensar numa reta numérica. Temos aqui uma reta numérica, vou marcar aqui o zero e vou marcar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou dizer que aqui é 1 e vamos continuar 1, 2, 3, 4, 5 e ficamos aqui com 1 e mais 5 décimas, 1,5. Vamos ter aqui o 1,5. E a este número vamos retirar 7 décimas. Então, vamos recuar a partir deste número 7 décimas, sabendo que cada um destes intervalos, pela forma como construímos esta reta numérica, corresponde a uma décima. Uma forma possível, em vez de contarmos 1 a 1, poderá ser saltarmos até ao 1 e já retiramos 5 décimas. E se queremos retirar 7 décimas, faltam-nos recuar mais 2. Saltando mais 2, venho parar aqui. E que valor corresponde a esta posição? Estamos 2 décimas abaixo do 1, portanto, este valor aqui é o 0,8, 8 décimas. E o que é que na realidade fizemos ao recuar desta forma a partir do 1,5? Aquilo que fizemos foi pegar no 1,5 e retirámos primeiro 0,5, uma vez que recuámos 5 décimas, e depois retirámos mais 2 décimas, uma vez que recuámos mais 2 casas, 2 décimas. E ao separarmos a subtração desta forma, o que é que fizemos? Com esta separação, aquilo que fizemos foi calcular primeiro quanto é 1,5 menos 0,5, que é bastante mais simples de calcular, isto é igual a 1, e a este valor retirámos depois as 2 décimas. E ao retirar 2 décimas a uma unidade, ficamos com 0,8, as 8 décimas que obtivemos em todas estas estratégias. E assim, qualquer uma destas estratégias são formas perfeitamente aceitáveis para pensar esta subtração. Todas elas válidas e todas elas conduzem à resposta: 8 décimas.